Olá, pessoal! Hoje estamos aqui para realizar nossa receita. Lembram da nossa receita de sequilhos? Então, hoje é mão na massa. Conseguiram todos os ingredientes? Espero que sim. Gostaria que os pais, os avós, os tios, quem tivesse em casa, pudesse compartilhar com essa receita. É uma receita simples, fácil de fazer e muito gostosa. Hoje nós vamos iniciar então a receita. Lembram que a professora fez várias perguntas? Quanto que vai de maisena? Quanto que vai de amido de milho, que é a maisena? Quanto que vai de leite? Leite condensado. Lembram? Então agora comigo nós vamos fazer o nosso sequilhos. Vamos lá? Então vamos. Vamos primeiramente passar o álcool na mão, né? Eu já estou com meu cabelo preso para não ter perigo de cair cabelo no chão. Eu passei álcool, mas mesmo assim, como eu vou ter que amassar, eu vou colocar uma luva na hora de amassar, tá bom? Então, pessoal, vamos lá comigo. O que que a gente vai precisar? De uma travessa para pôr os ingredientes. Eu guardo minhas travessas no meu armário, olha aqui. Então ela vai ficar aqui a forma para depois a gente colocar. Então vamos começar. Vamos iniciar então com as maisena. 2 xícaras do quê? De maisena. Uma, duas. Tava pedindo também 2 colheres, deixa eu pegar a colher aqui, de margarina. Ó, eu já separei 2 colheres de margarina, olha aqui. Vou colocar aqui junto com a maisena. E também tava pedindo 1 xícara de leite em pó. Lembra que eu falei que eu guardava meu leite em pó aqui? Então, lembra que eu mostrei esse copo medida? Que 1 xícara é exatamente igual essa aqui? Olha aqui, 1 xícara, 1 xícara. Tem uma marcação aqui, ó. 1 xícara, certo? Vamos colocar aqui também. Agora, nós vamos dar uma misturadinha. Então, agora que já tá os 3 ingredientes aqui, o amido de milho, a margarina e a maisena, nós vamos dar uma mexida, ó. Vamos mexer para ir misturando, tá? Ó, misturando, misturando. E o leite condensado é para ir dando ponto. Nós vamos pôr um pouco, ó. Um tanto assim, e vamos mexer com as nossas mãos. Lembra que eu falei que nós vamos pôr a mão na massa? Mão na massa, galera. Estão pensando o quê? Olha aqui, mão na massa. Olha lá, né? Vamos amassando e juntando os ingredientes, ó, até ir dando um ponto. Vai dar um ponto bem legal. Fica bem gostoso. Vamos pôr o leite condensado até dar um ponto. Vocês podem pôr, talvez vai toda a caixinha. Às vezes sobra um pouquinho. Falta não vai faltar, não. Vai ficar uma massa bem gostosa. Né, ó? Bem fácil de fazer. E outra, pessoal, domingo, lembra que a professora comentou? Domingo agora vai ser o dia das mães. Aí vocês podem fazer esse sequilho para o café da manhã, né? Eu vou ensinar vocês a embalarem, usar nosso. Olha como que a massa tá ficando, gente. Olha aqui. Viu que ela já tá ficando juntinha, ó? Viu que facinho, gente? Que delícia! Quando a gente voltar para a escola, nós vamos fazer lá na nossa cozinha da Escola Fênix, né? Vamos lá pedir para Augusta. Augusta, empresta a cozinha, diretora querida. E ela empresta, né? Nós vamos lá pedir para ela, para a gente fazer. Daí nós convidamos ela para nos ajudar, né?
E servimos depois de lanche. Olha que legal, gente. Vamos pôr mais um pouquinho, ó. Não dá, tem que ir pondo pouco, porque a gente pode perder o ponto. O ponto que fala é que às vezes pode ficar muito mole. E não pode ficar mole. Tem que ficar bem certinho, ó. Já tá dando certinho o ponto. Aquele tanto de leite condensado que a gente colocou, eu amassei, amassei, amassei. E olha só, já deu ponto. Não foi toda a caixa. Então, uma caixa dessa foi só a metade. Vai dar pra fazer duas receitas, né? Ó, só aquele tanto que a gente colocou, já deu esse. Deixa eu pôr a outra luva, pra não pôr a minha mão ali, por mais que já está limpa, né? Vocês viram usando o álcool. Ó, esse é o ponto da massa, ó. Ó, esse é o ponto da massa de sequilhos. Esse sequilho está... Ó, olha que massa bonita, gente. Tá vendo? Ó, ela tá bem certinha por dentro, ó. Não tem nem um pedacinho de maisena, nem de leite, nada, ó. Ela tá com ponto de massa brilhosa, ó. Que massa bonita, bem fácil, né? Então, como eu tava falando pra vocês... Vocês podem fazer pro café da manhã ou pro café da tarde, domingo, dia 10. Que a gente comemora o dia das nossas mamães, avó, as pessoas que convivem com a gente. Dia das mães é todos os dias, mas tem um dia no ano, né? No segundo domingo de maio que a gente comemora, né? Podemos fazer sempre para um café, quando receber uma visita. É um sequilho gostoso e simples para fazer. Viu? Agora eu vou ensinar vocês a como nós vamos ultrar a forma, tá? Porque senão ele vai colar. E ele não pode colar. Eu vou tirar a minha luva agora para passar um pouquinho de margarina. Pode ser no papel descartado aí, no papel toalha. Ó, eu vou usar esse meu papelzinho aqui. Olha só. Façam toda a forminha, ó. A forma que vocês tiverem em casa, eu tenho essa. Né? Eu ia fazer numa de vidro, mas que tô com medo, nunca fiz, né? Vai que não dá certo. Então, vou fazer nessa mesmo. Belinha, mas tá limpinha, ó. Ó, tá? E vou passar um pouquinho de farinha. Esse aqui é farinha de trigo, ó. Vou passar um pouquinho. Nem pouquinho. Só pra ela não ter... Como, né? Olha lá. Bem tranquilo. Estão gostando? Ah, queria... Estão gostando mesmo? Estão gostando mesmo dessa aula de culinária? Tô fazendo com bastante carinho. Porque eu quero que vocês aprendam. Agora que vocês já sabem como ultrar a forma, fazer a massa, já mostrei como ficou a massa, nós vamos fazer as bolinhas. Eu já fiz algumas aqui para mostrar para vocês, já tô colocando aqui na forma, ó. Assim, ó, vocês vão pegar uma bolinha, assim. Agora, gente, eu tirei a luva para moldar melhor a bolinha. Faz uma bolinha e dá uma achatadinha assim, ó. Ó, ó como que vai ficar? Vou pôr aqui e a gente já coloca na forma. Vamos fazer mais um. Pronto, olha aí que beleza, ó. Gostaram? Ó, vamos pôr aqui na forma. Olha como ficou nossas formas. Vamos ver daí quantos que vai dar. Tem mais um restinho aqui. Vamos ver quantos sequilhos irão ficar prontinhos. Gente, para assar ele, o forno precisa estar no médio, forno médio. Não muito quente, não pode estar frio, né? Agora, vocês não podem precisar de uma ajuda de alguém aí na casa de vocês para ligar o forno. Daí, ele não vai ficar amarelo, ele vai ficar branquinho assim. São 20 minutos no forno. Ah, no forno médio. Agora que eles já estão aqui, vamos fazer a contagem, ó.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28 sequilhos. Então, uma receita deu 28 sequilhos. Dá para fazer menores. Dá para fazer. Não dá para fazer muito grande, né? Mas menor dá para fazer. Agora, com o garfo, ó, o que que a gente vai fazer? Olha aqui como ficou, 28 sequilhos, já apertamos ele com garfo, né? Agora ele vai pro forno. Olha aqui, o forno médio, 240 eu coloquei, né? Aí na casa de vocês, daí na casa de vocês, vocês vê mais ou menos o forno médio melhor. Você vai deixar aqui por 20 minutinhos, tá bom? Agora, gente, como eu já ensinei das outras aulas, depois que tá tudo pronto, a gente guarda cada coisa em seu lugar. Margarina na geladeira, o pote no lugar, o leite condensado que sobrou também na geladeira, a louça suja, lavar toda a louça, colocar para escorrer no escorredor e depois guardar nos armários de vocês. Prometem que vão fazer e deixar tudo bonitinho, porque a cozinha estava limpa, então devemos deixar limpo também. Então, na próxima aula, vamos ver como ficou o nosso sequilho. Vou ensinar vocês a embalarem e como vai ficar gostoso. Como vamos tirar da forma, como vamos embalar. E mais uma surpresa: vocês vão ver que nós vamos poder usar novamente os pregadores decorados. Lembra dos pregadores? Vamos usá-los novamente. Podem já pegar para a próxima aula. Quem tiver pacotinho em casa de plástico pequenininho ou maior, esses que tem na cozinha, já separa. Espero vocês na próxima aula. Um beijo no coração de cada um de vocês.